aqui da capital. Os bandidos chegaram a levar dinheiro e celulares de clientes, também de funcionários, mas foram detidos depois de uma perseguição. O assalto foi a esta farmácia de manipulação que fica localizada na Avenida Pedro II. Três homens armados levaram dinheiro e celulares de clientes e funcionários do estabelecimento. Em seguida, fugiram neste carro que tem placa de Pernambuco. Uma das funcionárias da farmácia, que estava num quarto de trás, foi colocada no quarto dos fundos da farmácia e ela conseguiu ligar para a polícia. Dessa forma, a gente conseguiu ter uma ação ágil e rápida e conseguiu perseguir os indivíduos até a frente aqui da funerária Morada da Paz. Os policiais da Rotan do 1º Batalhão fizeram perseguição aos bandidos, que na fuga bateram em uma placa de sinalização. Todo o dinheiro e material tomado no assalto foi recuperado. Tinham três indivíduos dentro do carro, com duas armas de fogo, sendo uma de calibre restrito, de calibre 40, que é de uso restrito às polícias e forças armadas do Exército. Contudo, esses indivíduos eles conseguiram acesso a esse armamento. R$3.200 recuperados, quatro telefones celulares e alguns elementos químicos que eram utilizados na farmácia de manipulação. Os assaltantes têm entre 26 e 30 anos de idade e são moradores dos bairros do Grotão e Costa e Silva. Um deles ficou ferido ao tentar pular do carro durante a fuga e foi levado para receber atendimento no Hospital de Emergência e Trauma. Os outros dois foram apresentados na Central de Flagrantes. E um caso agora, no mínimo, inusitado. Um homem foi socorrido.